Apesar de toda a tradição entre as montadoras, até hoje o motociclismo japonês não possui nenhum título de pilotos na classe principal da MotoGP. A melhor campanha do país até hoje foi em 1997, com Tadayuki Okada, vice-campeão mundial. Mas apesar disso, o país tem 8 títulos nas categorias inferiores à MotoGP, e um desses títulos é daquele que é tido até hoje como o melhor piloto japonês a ter corrido no mundial, Daijiro Kato. No início dos anos 2000, ele era a grande esperança do Japão e da Honda para finalmente tirar o país da fila antes de um acidente interromper sua vida há 20 anos em Suzuka. Quer saber por que coisas tão grandiosas eram esperadas dele? Bora pro vídeo. Infelizmente, o tempo acaba apagando o sentimento que se tinha de um piloto na época que ele era ativo, o potencial que se esperava que ele pudesse alcançar. E eu sinto que com o Kato isso é uma grande verdade. Um cara que teve uma carreira meteórica e vitoriosa, e quem fala isso não sou eu, são os números. Daijiro Kato nasceu em 4 de julho de 1976 na cidade de Saitama, no Japão. Ele começou nas minimotos aos 3 anos, foi campeão japonês em 1985 e tetracampeão nacional, subindo de categoria em seguida, antes de começar a correr em motos maiores em 1992, aos 16 anos. Em evolução, em 94 ele ganhou sua primeira corrida importante em Aida, pista atualmente conhecida como Okayama. Seus resultados, 7º e 5º no campeonato japonês de 250 em 94 e 95, chamaram a atenção da Honda, que em 96 o contratou para o campeonato japonês e o colocou como wildcard no GP do Japão de 250 no Mundial e Suzuka. Kato, apenas aos 19 anos, fez sua estreia no Mundial, terminando a prova numa impressionante terceira posição. Depois de ser vice-campeão japonês, em 97 ele mais uma vez competiu no GP do Japão de 250 como wildcard. Daijiro deixou todos boquiabertos, vencendo aos 20 anos uma prova sensacional contra 3 compatriotas pilotos do Mundial em tempo integral em uma batalha fantástica até o fim. Eram eles Toru Okawa, o campeão de 1993 das 250 cilindradas, Tetsuya Harada, e Takeshi Tsujimura. Kato ainda foi o campeão japonês das 250 em 97. Já em 98, Kato repetiu a dose, vencendo como wildcard a prova em Suzuka, saindo da pole position. Nesse ponto, a Honda viu que tinha, sob sua posse, um diamante bruto. Obviamente, precisando ainda ser lapidado, Kato sofreu alguns acidentes no campeonato japonês, mas um talento incrível. Depois de outro wildcard no Japão, dessa vez em Moteg em 1999, no qual foi quinto na chuva, em 2000 ele chegou de vez ao Mundial. Foi pela equipe Cresini e com forte apoio da Honda. Kato foi ao pódio em suas primeiras 4 provas, incluindo mais uma vitória em Suzuka, sua terceira. Mesmo sem conhecer as pistas, ele esteve no top 6 nas primeiras 7 provas do ano, o que, adicionando as 4 entradas wildcards anteriores, dá um número incrível de 11 top 6 seguidos desde a primeira participação no Mundial. Mas foi no meio dessa temporada que a gente descobriu a kryptonita do Kato, que era a chuva. Depois de ter sido quinto em Moteg um ano antes, seu único wildcard que não foi um pódio, ele mostrou uma pilotagem frágil no molhado, sendo oitavo na Holanda e décimo na Inglaterra. Essas duas provas ruins foram chave para que Kato chegasse em uma posição desfavorável na disputa do campeonato à última prova do ano, a 11 pontos do líder Olivier Jacques e a 9 do vice, Shinya Nakano. E sim, ele realmente disputou o título seriamente na primeira temporada inteira dele no Mundial. No fim, Kato foi o terceiro após terminar em terceiro na última prova do ano, com 13 pontos a menos que Nakano e 20 para o campeão Jacques. Porém, com 4 vitórias no ano, Suzuka estouriu Jacarepaguá e Moteg contra apenas 3 do campeão, o francês Jacques. E assim como a campanha dessa estirpe no primeiro ano, o Kato correu 16 corridas, 14 delas em pistas que ele nunca tinha corrido, e mesmo assim chegou até a última corrida disputando o título, muitas coisas boas eram esperadas dele para a temporada de 2001, e meu amigo, ele não decepcionou. Pelo contrário, ele aniquilou a concorrência. Kato foi o pole e venceu as primeiras 4 provas do ano, no Japão, África do Sul, Espanha e França. Mas aí ela, a chuva, tirou mais uma vez o doce da boca do japonês. Na Itália, mesmo com quedas de pilotos disputando a vitória à sua frente, ele foi apenas o décimo, a 1 minuto e 11 segundos do vencedor. Mas a normalidade foi retomada no GP seguinte, na Catalunha. Outra vitória que foi sucedida por outra corrida péssima na chuva. Agora na Holanda, 11º, a 2 minutos e 8 segundos do vencedor e último na mesma volta do líder. Mas daí até o fim do ano, ele terminaria apenas no pódio, 8 vezes, com 5 delas sendo vitórias e um abandono em Moteg. Aos 25 anos, ele foi campeão na Malásia com uma corrida de antecedência. Mas esse título do Kato de 250, ele não foi como qualquer outro, não. Até hoje, pode-se dizer que essa é a temporada mais dominadora de um piloto na história da categoria intermediária antes de 250, atualmente Moto2.
Valentino Rossi, Marco Marques, Jorge Lorenzo, Dani Pedrosa, nenhum deles conseguiu repetir o ano de Kato em 2001. Ele venceu 11 vezes, recorde isolado e histórico, e fez 9 voltas mais rápidas, outro recorde. Na média de pontos, ele também é o recordista histórico, com 20,1 nas 16 corridas de 2001, frente aos 19,5 de Zarco nas 18 corridas de 2015, com apenas um pódio a menos que Tito Rabat, Marc Márquez e Zarco em suas campanhas vencedoras, que contavam com mais provas que as 16 de 2001 que Kato competiu. Mas, mais impressionante, Kato em 2 anos inteiros se tornou líder do ranking japonês de vitórias no Mundial, empatando com os 17 triunfos de Tetsuya Harada em apenas 36 provas. Os dois até hoje são os japoneses mais vitoriosos da história, com Kato levando vantagem, na média, tendo competido em apenas 53 GPs contra 145 do compatriota. E detalhe para a campanha do companheiro de equipe do Kato naquele ano, ninguém mais, ninguém menos que Emilio Alzamora, sim, aquele Emilio Alzamora. O espanhol, descobridor e ex-empresário de Marc Márquez e campeão da 125 e 99 sem vencer nenhuma corrida. Ele chegou apenas 2 vezes no pódio no ano, sem ganhar nenhum GP, e finalizou em 7º, a 186 pontos de Kato. Não preciso dizer que o Kato, depois desse ano, virou o garoto de ouro da Honda e a grande esperança dela para os anos seguintes, para de fato fazer história na MotoGP, trazer esse título para o Japão. E assim, com o apoio da Honda, ele subiu para a MotoGP com a equipe Gresini em 2002. Porém, algo frearia o avanço do Kato, o rápido avanço dele no Mundial naquela temporada, exatamente na categoria principal. Apenas em seu 3º ano em tempo integral no Mundial, Kato foi um dos pilotos que correu de motos 2 tempos na temporada de transição entre as 500 cilindradas e as 990 cilindradas 4 tempos. Mesmo assim, ele conquistou um heróico pódio já na 3ª etapa, em Jerez de la Frontera, ficando em 2º após superar a Repsol Honda 4 tempos do compatriota Toru Kawa, ficando atrás do vencedor Valentino Rossi. Porém, o ano foi de altos e baixos, com quedas e falta de performance no meio da temporada. Ser protegido da Honda, ele rendeu a partir da 10ª etapa na República Tcheca uma moto 4 tempos. Kato foi ao pódio em sua primeira corrida com a RC211V, sendo 2º em Bernou. Mas nas corridas seguintes, devido à chuva, entregou pouco, caindo em Portugal e no Brasil antes de ser pole no GP do Pacífico e abandonar com problemas mecânicos. Com 3 top 5 nas últimas 3 provas e 5 largadas no top 3 nas últimas 7 etapas, GPs nos quais teve a Honda 4 tempos, Kato terminou seu ano de estreia na MotoGP em 7º com 117 pontos. E aí, com mais experiência na MotoGP, esperava-se do Kato grandes coisas para 2003, principalmente pela adaptação dele à moto 4 tempos, já que em 2002 ele não tinha traduzido muito bem a velocidade que ele mostrava em bons resultados. Mas literalmente, quando e onde menos se esperava, a carreira dele teve um fim trágico e abrupto. Agora, com uma Honda 4 tempos de fábrica cedida a Gresini, Kato era uma das apostas para vencer corridas naquele ano. Porém, o final de semana de estreia não vinha saindo como planejado. No GP do Japão, em Suzuka, pista de propriedade da Honda e que havia lhe revelado ao mundo nas 250, a chuva e o frio marcaram presença nos treinos oficiais e ele classificara apenas em 11º lugar. Mas, mesmo com os contratempos na classificação daquele fatídico GP, ele mostrou do que era feito. Na primeira volta da prova, Kato passou em 7º, na 2ª em 6º e na 3ª havia feito uma ultrapassagem sobre Carlos Checa na 130R antes de chegar a chicane que levava a reta dos boxes, e foi ali que tudo aconteceu. Kato perdeu o controle da moto e acertou uma proteção de pneus na parte esquerda da pista antes de acertar uma proteção de espuma. Depois de bater a cabeça e passar por cima das barreiras, ele ricocheteou de volta para a pista a 200 km/h. À frente do resto do grid, Kato parou desacordado na entrada da chicane e ali mesmo foi socorrido pelos fiscais. A imagem assustadora mostrada ao vivo na transmissão oficial, que não pegou o acidente, deu o tom do que havia ocorrido. Um dos pilotos que estava ali mais atrás, no momento daquele acidente, foi o Alexandre Barros, que com exclusividade falou sobre ele aqui no canal. Então, essa primeira corrida foi muito marcante, porque foram não foi só o seu acidente, foram muitos acidentes que teve essa primeira corrida. Teve falecimento do carro. É, então. E eu tenho a imagem até hoje dele, que eu estava atrás, porque eu larguei, eu fui para trás, porque minha queda foi normal, porque eu corri... O médico japonês queria deixar correr, o Dr. Costa que liberou. Estava anestesiado e eu não conseguia fazer corpo para o lado esquerdo, então eu acabei perdendo muita posição na primeira volta. Fui lá para o último. Se eu não estava em último, eu estava quase em último. E quando o acidente aconteceu, que foi ali, mais ou menos ele estava em 4º, 5º, toda a pancadaria eu vi porque eu estava atrás, eu fui passando. E eu vi tudo, cara. Foi muito feio. É. Muito feio. E eu achei que era o Gibernau, ele correndo na mesma equipe.
Quando eu vi passando assim, o piloto, ele voou, né? Assim, parecia um boneco, arremessando para o lado assim, eu achei que era até Cup 7. Cara, eu corri a corrida inteira, foi uma imagem muito pesada, sabe? Sim. Eu vi que foi feio, vi que foi grave. Pela forma, eu falei, é grave. Você sabia que era grave. Eu até estava achando que ia parar a corrida, mas como não ficou nada na pista, não pararam, né? Não ficou tempo, né? Ele ficou na pista, né? Mas os caras. É outra época também, né? Não, não ficou na pista, não. Ele atravessou a pista. Ele atravessou e voltou. Ficou no asfalto ainda. Ah, é? Porque era outra época. Eu lembro de atravessando. É. Eu passei. Sim. Aí depois ele atravessou e voltou, né? Que tipo, ele tinha saído e aí. Ele passou do lado esquerdo e foi pro lado direito. Bom, enfim, são coisas que... É, muito feio, muito feio. Foi muito triste, foi triste pra gente, pegou a gente muito de... Foi marcante, viu, Sérgio? Essa coisa foi muito difícil. Cato teve a base de seu crânio deslocada de sua coluna cervical no acidente. Com impactos na cabeça, pescoço, peito e o braço esquerdo quebrado, os médicos aferiram no local que os pulsos do piloto estavam fracos. E assim, ainda na pista, ele foi reanimado com uma massagem respiratória. Cato foi transportado às pressas para o centro médico do circuito, onde foi entubado para garantir que seguisse respirando e teve sua coluna imobilizada. Ainda antes do fim da corrida, ele foi transportado para um hospital de helicóptero. Agora, o mais bizarro, se é que é essa palavra, acho que tá mais bem insensível, foi que a corrida seguiu sendo realizada normalmente. Inclusive, o horário que o Cato chegou no hospital, às 14h44 daquela tarde no Japão, foi alguns segundos antes da bandeirada daquele GP. Cato, com sérias contusões, estava em estado grave e passou os 14 dias seguintes em coma. Após essas duas semanas, no dia 20 de abril de 2003, o japonês morreu em decorrência dos ferimentos do acidente. Mas, sendo uma circunstância tão misteriosa pelo fato de não ter uma imagem clara do que aconteceu, você deve estar se perguntando o que de fato provocou aquele acidente. De acordo com o relatório de investigação, Cato teria aplicado uma força na manete do freio dianteiro mais forte que a habitual, uma pressão maior do que havia feito nas duas voltas anteriores daquela corrida. Isso fez com que o pneu traseiro perdesse contato com o solo e que sua moto ficasse instável. Sem o equilíbrio correto, ele se pendurou do lado esquerdo da moto e soltou o freio dianteiro para recuperar a estabilidade. Nesse momento, o japonês teria tido o primeiro impacto com a barreira de pneus para em seguida bater a cabeça na proteção de espuma, que ocasionou sua morte. Ainda de acordo com o relatório, seu corpo teria girado, abre aspas, como um disco no ar, fecha aspas, antes de parar na pista. Mas além do acidente do Cato, outros acidentes sérios e potencialmente sérios aconteceram naquele final de semana em Suzuka. Na sexta-feira, Marco Melandri quebrou a perna na curva 12 e foi vetado daquela que seria sua estreia na MotoGP. No warm-up de domingo, Alexandre Barros quebrou o joelho no mesmo local. Na corrida da 125, Lúcio Sequinello foi acertado por Stefano Perugini no fim da prova e por muito pouco não bateu no guard-rail. Por fim, durante a prova na MotoGP, logo após o acidente de Cato, Toru Okawa saiu da pista no hairpin e acertou uma proteção de espuma. Os acidentes, marcados por pilotos batendo em objetos sólidos, foi o que bastou para que profissionais de todas as categorias protestassem contra a realização de corridas em Suzuka. Assim, o circuito jamais sediou outra etapa da MotoGP. Agora, não foi só os acidentes, o atendimento médico ao Cato, o fato da prova não ter sido paralisada, e pelos fiscais estarem trabalhando ainda no local do acidente do Cato uma volta depois, fez a maior parte dos pilotos ficarem satisfeitos, já que muitos deles tinham visto, né, ao vivo, né, na frente o acidente. Foi aí que a Dorna, promotora do Mundial, idealizou algo que existe até hoje, a Comissão de Segurança, que possui reuniões em todos os finais de semana de provas às sextas-feiras desde então. Ou seja, no papel, um espaço para que os pilotos possam expressar preocupações sobre segurança em geral. Mas a perda do Cato, ela não poderia passar sem grandes homenagens. Cato teve seu número 74 aposentado e foi imortalizado como lenda da MotoGP no GP do Pacífico em Moteg, no Japão, em outubro de 2003. Mas antes mesmo disso, a homenagem mais importante foi prestada. Depois de decidir correr com apenas 7 de Bernal no GP da África do Sul, corrida seguinte, a Gasly cedeu ao espanhol a moto 4 tempos de fábrica que era do japonês. E 7, que até ali tinha apenas uma pole e uma vitória na MotoGP, mesmo atuando no campeonato desde 1997, cravou a pole position e dominou aquela corrida, colocando a moto de Cato no primeiro lugar apenas uma semana após sua morte. O resultado abriu uma nova fase na carreira do Gibernau, que até ali era um coadjuvante. O espanhol foi o principal rival de Valentino Rossi nos anos de 2003 e 2004 na MotoGP, sendo vice-campeão nas duas temporadas.
Além disso, o legado de Kato ainda inspirou e segue inspirando japoneses, como Takaaki Nakagami, que até hoje usa o 74 no macacão, e Shoya Tomizawa, primeiro vencedor na Moto 2, que também infelizmente faleceu durante o Grande Prêmio de San Marino de 2010. Enfim, como são 20 anos, a gente tende a lembrar menos, né, dos feitos do Daijiro Kato, obviamente vai ficando tudo mais no passado. Mas pelas estatísticas, né, por ele ter feito só 3 anos completos no Mundial, a gente pode dizer que ele foi e é o melhor japonês que já passou pelo Mundial de Moto Velocidade. E fica claro que o futuro reservava para ele grandes coisas na MotoGP nos anos seguintes, coisas que o destino naquele dia em Suzuka, pista que ironicamente o revelou para o mundo em 1996 e de posse da Honda, nos tirou naquele 6 de abril de 2003. Mas aí, onde será que o Kato poderia chegar? Seria campeão de MotoGP? Seria uma eterna promessa? De fato, a gente nunca vai saber, mas os comentários estão aqui abertos para palpites. Mas por esse vídeo é isso aí, muito obrigado se você chegou até aqui, espero que você tenha gostado. Considere um like, considere se inscrever aqui nesse canal e a gente se vê na próxima. Um abraço.